Pakar seni te preocupo espaço centro saúde e hala clot tamba clot. Lihusi deklarasau ya Parlamento Nasional Deputada Bangkada Senerte Maria Gorumali Baretu preocupa ho espaço e a Centro Saúde nebe foin reabilita e a posto administrativo Laclo, município Manatutu. Tamba Centro Saúde refere clot no la iha separação basala atendimento entre paciente homoras contagioso no paciente homoras la contagioso. Tir Gorumali, pessoal saúde sire e Centro Saúde Laclo a soro dificuldade van gira fo atendimento ba ema homoras lepra ka tuberculose tambah salah nebe iha bele akumula dei paciente ida. Apenas uma sala de atendimento para os pacientes com tuberculose e lepra. A referida sala é muito estreita e sem circulação de ar, o que prejudica os profissionais de saúde que prestam atendimento. É de salientar que o mesmo acontece na sala do laboratório para análises de amostras de doenças contagiosas e não contagiosas. O espaço contém uma medida cerca de 2x2 metros. A sala não é acomodável aos equipamentos médicos e consumáveis. Contém risco elevado à saúde dos profissionais que trabalham no laboratório. Deputada bancada governo né recomenda ba governo a total consideração ba preocupação refere. Onde aumenta orçamento ba construção centro saúde sira e território nacional no futuro la bela acontece tan problema nesan. Rohimadia Agustino da Costa, ZMN.